Olá, começa agora o programa Insight, gerando novas ideias. Uma parceria da Rede São Paulo Saudável com o Comitê de Ética em Pesquisa da Secretaria Municipal de Saúde em São Paulo. Meu nome é Luiz Gracindo e o nosso programa recebe pesquisadores que vêm falar do resultado de pesquisas realizadas na nossa rede SUS do município de São Paulo, trazendo uma informação para você, trabalhador da saúde. Você pode participar do nosso programa mandando e-mail para canalprofissional@prefeitura.sp.gov.br, mandando sugestões, fazendo comentários. O tema de hoje da nossa entrevista é a humanização no SUS. E para isso trouxemos como convidado o professor Antônio Seoane. Antônio é odontólogo, mestre em saúde pública e doutor em ciências pela Faculdade de Saúde Pública da USP. E atualmente trabalha como assessor técnico na Associação Saúde da Família. A sua tese de doutorado se chama A Percepção dos Médicos e Enfermeiros da Atenção Básica sobre Humanização nos Serviços de Saúde. Seja bem-vindo, Antônio. Obrigado. Antônio, fala para a gente um pouco o que é a humanização no contexto da saúde. Então, acho que até foi essa uma das da intenção desse estudo, né? Porque a humanização não é um conceito que não está muito claro nem na própria Política Nacional de Humanização. Uhum. Quando a gente vai ver a política, tem muito a ver com as relações que se estabelecem dentro dos serviços, né? Então, no geral, são sempre... toda a política vai falar das relações entre os profissionais, entre os usuários, né? Mas o conceito em si da humanização não está claro nem na própria Política Nacional de Humanização. Mas tem sempre a ver com as relações, né? E quando que surge esse discurso de humanização? De onde que... Quando foi que a saúde deixou de ser humana para a gente voltar com o discurso de humanização? Fala um pouco dessa história para a gente. Muitos autores, eles entendem que a partir do momento que a gente foi, que a técnica, né, que a técnica na saúde, ela foi melhorando, quer dizer, você tinha mais artefatos técnicos, né, à disposição dos profissionais, né, na medida de tecnologia, para você conseguir detectar as doenças, né, melhorar a saúde, o profissional foi ficando mais, trabalhando mais isoladamente, e isso, de alguma forma, acabou distanciando ele do próprio usuário, né? Uhum. No século XIX, ainda o profissional, ele se valia de outro, como não tinha todo esse artefato tecnológico, ele se valia de outros, né, outros instrumentos, da história, da filosofia, né? E a partir da metade do século XIX, com a descoberta das tecnologias, a penicilina, os exames laboratoriais, isso faz uma grande diferença na descoberta das doenças, no tratamento, né, e no prognóstico das doenças. Então, segundo esses autores, a partir dessa evolução, né, tecnológica da saúde, essa parte do entrosamento, da proximidade entre o profissional de saúde e o usuário, ela começa a se distanciar, né, porque, de alguma forma, o profissional não precisa ouvir tanto do doente qual é o problema da saúde dele, porque ele tem outros meios, né, outras formas de verificar qual é o problema de saúde dele. Então, começa a haver um distanciamento nessas relações. Isso é o começo do século XX. No começo do século XX. É onde fica mais marcante, e aí as ciências humanas, no setor biomédico, ela tem um decréscimo muito grande, e a experimental, então, por causa de todo esse artefato tecnológico, ela melhora muito, né? E as relações aí se complicam. E você acha que hoje em dia isso ainda é o predominante na saúde? Ou já tem um movimento contrário a isso, forte? Eu acho que tem um movimento que hoje está muito preocupado com a humanização, né, no serviço. E como fazer para que que a gente consiga equilibrar, né, a tecnologia com toda essa
a parte da humanização, que é importante, né? Então, hoje tem os grupos técnicos de humanização, que discutem muito essas relações, porque são problemas que têm a ver muito com as relações que se estabelecem dentro do serviço de saúde, né? E não apenas de profissional e paciente, mas entre profissionais entre também. Entre próprios profissionais, dos profissionais com os pacientes. Então, assim, algumas, desde os anos 60, na saúde da mulher, com a preocupação com a saúde da mulher, em 78, com a reforma... Alma Ata, né? Que não, é, de Alma Ata. A atenção básica passa a ser mais falada. Falada. E, assim, alguns documentos que foram importantes, né? O Código de Saúde, a Cartilha dos Direitos dos Usuários. Então, a gente vai vendo que tem uma evolução dos direitos do paciente, né? A privacidade do paciente, a autonomia do paciente, né, o respeito ao sigilo das informações. Então, isso vem num crescente. Né? Entre 2000 e 2002, tem o Programa Nacional de Humanização, mas ele é voltado à atenção hospitalar. É o Programa Nacional de Humanização da Atenção Hospitalar. Uhum. E aí já se começa a falar em modificar a gestão dos serviços. E não só na atenção ao usuário, mas também ao profissional. Então, valorização do profissional, melhorar a formação do profissional. Então, modificar a gestão, né, tornar essa gestão um pouco mais horizontal e não tão verticalizada, né, que os profissionais passem a atuar também na gestão dos serviços, né. E aí, o que era um programa em 2003, entre 2000 e 2002, passa a ser uma política, né, que aí é a Política Nacional de Humanização, que é de 2003, do Ministério da Saúde, que aí sim vai falar dessa forma cultural da gestão, né? Quer dizer, tem que modificar de alguma forma a gestão para tornar ela um pouco mais horizontal, né? Agora, toda a política vai falar das relações entre os atores todos que estão envolvidos na saúde. E no teu ponto de vista, essa política está atingindo os objetivos ou ainda... Tem muitos desafios. Eu acho que o desafio é grande, porque mesmo quando a gente entrevista os profissionais, a gente percebe que não faz parte nem da própria formação, né? Então, os profissionais não se discute muito, né, na formação. Os médicos, por exemplo, nessas entrevistas, naquele momento que foi feita a entrevista, muitos nem tinham ouvido falar de humanização durante a formação, né? A parte da enfermagem, eu acho que ela avança um pouco mais em razão do cuidado com o paciente e tal. Então, eles têm uma formação um pouco diferente. Dados médicos, particularmente, eu acho que uma queixa deles durante a entrevista é que eles não têm nenhum contato com a área da humanização durante a formação. Vamos falar da tua pesquisa daqui a pouquinho. Tá. Mas eu queria antes saber uma coisa pessoal tua. Como é que você, como odontólogo... se aproximou desse tema? Como é que esse acabou se tornando o teu tema de pesquisa no mestrado e no doutorado, é isso? Eu me formei e logo entrei sou funcionário da prefeitura municipalizado. Na verdade, quando eu entrei, o concurso era do Estado. Entrei como dentista, trabalhei alguns anos e depois, por uma situação na unidade, eu fui chamado para ser auxiliar de chefia durante as férias da gerente e tal, e aí não saí mais. Nesse período, teve um curso na prefeitura. Qual era a unidade da prefeitura? É o UBS Parque Bristol. Então, um abraço para o pessoal lá do UBS Parque Bristol. Estão lá até hoje, muitos deles que entraram comigo, inclusive. E teve um curso ali que falava de ética em pesquisa com seres humanos, né, naquela época. E eu fui fazer na própria prefeitura, a secretaria lá no centro, que estava dando o curso. E eu fiz e me apaixonei pelo tema, porque falava em bioética, que é onde depois eu acabei indo estudar na Faculdade de Saúde Pública. Isso, né? Foi em 2000? Isso foi em 2000. Eu entrei no mestrado acho que em 2002, então deve ter sido em 2000 mais ou menos. Né? E aí eu continuei como auxiliar de chefia, que era só nas férias, mas eu acabei ficando mais tempo. Depois eu fui trabalhar como gerente de uma unidade do PSF, a UBS Almirante Delamare, dentro da comunidade do Heliópolis. Fiquei por 4 anos lá. E aí os assuntos eram uma riqueza de assunto para aquilo que eu já estava estudando, porque foi nessa época que eu entrei no mestrado, acho que foi um pouco mais para frente, acho que foi em 2004.
E eu fui trabalhar, no PSF tem as visitas domiciliares, e aquilo me intrigava muito, como é que o usuário entendia se aquilo era uma invasão de privacidade ou não, os profissionais entrarem na casa das pessoas e tal. E aí a minha tese de mestrado foi em confidencialidade de informações dentro do PSF. E depois eu acabei saindo, voltei para o UBS Parque Bristol. E aí, na saúde pública, nós já tínhamos um grupo de bioética e humanização, né? Aí a ideia do doutorado foi, como a gente já trabalhava com esse tema, e um artigo que me chamava muito a atenção da Deslandes, que falava que a opinião dos profissionais tinha que ter tinha que ser mais relevante nessa discussão, né? O que os Certo. profissionais entendiam de humanização, né? E aí foi a ideia de a gente estudar esse tema no doutorado. Muito bem. Fala um pouco então, Antônio, para a gente, como é que foi o desenho dessa pesquisa, quais são os objetivos, qual foi a Então, metodologia que você utilizou? a pesquisa foi uma pesquisa qualitativa, né? Nós fizemos entrevistas com médicos e enfermeiros, porque eram as categorias que estavam, que coincidiam nos dois programas, né? Que a gente optou por fazer dentro da Estratégia de Saúde da Família da assistência médica ambulatorial, que são as AMAs, né? Que Você são pretendia fazer uma comparação entre É os uma dois? comparação, porque são serviços muito diferentes, né? Estratégia de Saúde da Família, você tem uma área adscrita, fechada, tem um vínculo que se estabelece ali nas relações. E a AMA é um pronto atendimento, não é uma área aberta, não tem área de abrangência. E aquilo a gente entendeu que a humanização poderia ter um sentido, uma percepção diferente desses profissionais que atuavam nesses diferentes serviços. Então, e médico e enfermeiro, porque eram as únicas categorias que coincidiam nesses dois programas. Eu tinha assistente social na AMA, mas não tinha no PSF, no, na Estratégia de Saúde da Família. Tinha dentista na estratégia, não tinha na AMA. Então, o que coincidia eram os médicos e enfermeiros. Então, a gente optou por pegar essas categorias que coincidiam nesses dois programas. E o teu objetivo? Aí, o objetivo era entender a percepção, né? Qual era a percepção desses profissionais sobre a humanização dentro desses serviços e se tinha alguma diferença em função da característica de cada um desses serviços, né? E, enfim, quais eram os temas que eram abordados no roteiro? Então, aí nós trabalhamos com três perguntas, né, que era o que você entende por humanização. Então, essa pergunta foram feitas, essas três perguntas foram feitas para todos, né, o que você entende por humanização. Qual a sua ideia de um serviço humanizado, né? O que você entende por um serviço humanizado e quais as ações desta unidade onde eles estavam naquele momento trabalhando, eles entendiam que era uma ação humanizada, né? Então foram essas três perguntas que a gente fez para todos os profissionais, médicos e enfermeiros, para tentar depois dessas respostas tirar algumas categorias que a gente pudesse trabalhar nesses diferentes programas, né? Estou curioso para saber o resultado, Antônio. Para você que começou a assistir o canal profissional agora, esse é o programa Insight, gerando novas ideias, uma parceria do Comitê de Ética em Pesquisa e a Rede São Paulo Saudável. Meu nome é Luiz Gracindo e o convidado hoje é o Antônio Seuani, que é odontólogo. Mestre em Saúde Pública, doutor em Ciências pela Faculdade de Saúde Pública da USP, e que vai estar falando com a gente sobre a tese de doutorado dele, que é a percepção de médicos e enfermeiros da atenção básica sobre humanização nos serviços de saúde, pela Faculdade de Saúde Pública da USP. Enfim, Antônio, fala um pouco da pesquisa qualitativa. Como é que se chega ao número final de entrevistados? Isso é uma questão Então, interessante para as pessoas que não entendem muito dessa metodologia. nós fizemos essas perguntas e a partir do momento a gente tem um método que a gente chama saturação do discurso, né? Então, as respostas elas começam a se repetir, então a gente entende nós chegamos ao ponto, né? Porque você faz uma pergunta, a pessoa dá uma resposta, a próxima dá a mesma resposta. Então, quando aquele discurso tem uma saturação, a gente entende que aquilo é uma percepção prevalente naquele grupo, naquele momento. Então, nesse momento é que a gente dá por encerrada
A gente fica satisfeito com o número de profissionais que está entrevistando. E no caso dessa pesquisa, foram... A gente acabou entrevistando 20 médicos, 10 da AMA, 10 do PSF e 19 enfermeiros. Ok. Também dividido entre AMA e PSF. E você falou um pouco porque foram escolhidos o PSF e o AMA, né? Pela diversidade do tipo de assistência que se presta. Isso. Por você perceber que talvez teria uma diferença. Mas por que a escolha da região da Capela do Socorro? Fala para a gente um pouco disso. Então, a Capela do Socorro é uma região que tem uma densidade demográfica bastante grande. Tinham unidades de AMA que nós podíamos fazer entrevista, né? E unidades do PSF também, né? Então, era uma unidade que nós tínhamos um acesso interessante, até com a própria supervisão de saúde, né, que permitiu que a gente fizesse a entrevista nessas unidades. Então, foi uma escolha dentro de uma região que tivesse aquelas unidades que serviriam para a gente, né, fazer essa entrevista. A população, a presença dos dois tipos de serviço e uma questão de uma afinidade da gente poder, que nos permitisse, né, fazer essa entrevista com eles. E qual era o perfil dos médicos e enfermeiros lá, mais do ponto de vista demográfico? Então, os médicos, a gente notava, assim, no caso do PSF, a prevalência tanto de médicos, o que dá a entender é que os profissionais do sexo feminino se interessam mais por trabalhar no PSF naquele momento, né? Uhum. Na AMA era mais equilibrada. Então, você tinha profissionais do sexo, na parte médica, você tinha profissionais médico e do sexo feminino e masculino, numa proporção mais ou menos igual, de 50%. Os enfermeiros na AMA eram predominantes do sexo masculino. Masculino? Masculino na AMA, que é pronto atendimento. Nossa, enfermagem predominando do sexo masculino é uma grande novidade. Na AMA. Aí é completamente diferente no PSF, né? Então, a proporção de médicos também era maior do sexo feminino e 100% no PSF, ou na Estratégia de Saúde da Família, era do sexo feminino. A gente não conseguiu entrevistar nenhum enfermeiro, que todas eram enfermeiras da Estratégia de Saúde da Família. Olha que interessante. Agora, a formação era muito parecida, né? Tinha uma pequena diferença. Eram médicos mais novos na Estratégia de Saúde da Família e com um pouco mais de experiência na AMA, né? De formação, de tempo de formação. Um pouco mais de experiência dentro da AMA e mais recentes no... Predominavam médicos especializados, com residência... A Estratégia de Saúde da Família é o generalista, uhum, né? Não sei se existe essa formação, né? Agora, na AMA, eles ou eram clínicos gerais, pediatras, né? Que foram as categorias que a gente levantou, e cirurgião. Em algumas unidades tinha a figura do cirurgião, né? Aí sim tinha que ter a especialidade de pediatria, de cirurgião. Na estratégia são generalistas, né? E quais foram os resultados da Então, o que a gente pode entender é que, assim, algumas categorias elas eram comuns aos dois programas, né? Então, integralidade da atenção à saúde, a importância do serviço integral, a importância e as dificuldades do serviço integral, né? A integralidade, as pessoas falam... Por exemplo, você... Como é que elas expressam? A dificuldade de você conseguir, por exemplo, o acesso a outro serviço. Se você é o usuário que passa na AMA, mas ele precisa de dar continuidade a esse serviço no atendimento terciário, hospital, então... Isso era uma dificuldade para eles. Eles achavam que essa integralidade, que é importante, ela teria que estar um pouco melhor resolvida. Assim como na Estratégia de Saúde da Família. Você precisa de ter um apoio de serviços que são secundários ou terceirizados. Quer dizer, a Estratégia de Saúde da Família, ela precisa de especialista, ela precisa contar com apoio de especialista, precisa contar com apoio
de hospitais, e na AMA também era a mesma coisa. Então, a integralidade dos serviços, a formação, né, que os profissionais tivessem mais acesso à formação para trabalhar na AMA, para trabalhar na Estratégia de Saúde da Família. A relação entre os profissionais e usuários também foi uma coisa comum, né, todos eles levantaram que existiam problemas, né, nessas relações, tanto na Estratégia de Saúde da Família como na AMA. Então, alguns pontos foram comuns aos dois serviços que foram estudados. E alguns foram próprios de cada serviço. Né? Comenta um pouco sobre isso. Quais foram as diferenças que... Então, na questão, algumas coisas que chamaram a atenção, por exemplo, na questão da AMA, foi muito falar de autonomia. Então, a autonomia do usuário foi uma questão muito levantada dentro da AMA. O que a gente pôde perceber é que essa autonomia que o usuário, né, o paciente precisa ter sobre a sua condição de saúde, na questão da AMA, era uma forma de que, a partir do momento que ele tem autonomia, ele vai procurar menos o serviço. Porque são unidades que atendem um número muito grande de pessoas. Uhum. Então, é uma autonomia, mas no sentido de que, assim, se o paciente tem autonomia, né, sobre o tratamento dele, se ele entende o tratamento, ele deixa de vir tanto ao serviço. Né? Uma coisa que chamou a atenção é que na AMA, eles não falavam em privacidade. Quer dizer, o respeito à privacidade do paciente, até por ser uma unidade que atende muito, trabalha muito, são muitas consultas, né, que tinha essa não sei se é a realidade situação lá onde você foi, mas são espaços exíguos, paredinhas finas separando o consultório do outro. E porta aberta. Então, a privacidade não é muito levada, não aparece no discurso. O respeito à privacidade não aparece. Aparece o respeito à autonomia, mas nesse sentido de que, se o paciente tem autonomia, ele vai fazer o tratamento adequado, mas ele não volta tanto ao serviço, né? E é exatamente o inverso da Estratégia de Saúde da Família, que é isso que chamou muito a atenção. Na Estratégia de Saúde da Família, a privacidade é sempre muito colocada, porque é uma região que tem um vínculo muito grande entre o profissional e o paciente, com as próprias famílias. Você entra na casa das pessoas. Você entra na casa. Então, a privacidade fica muito evidente ali. Mas não em nenhum momento se fala em autonomia. Quer dizer, autonomia no sentido até de paciente não concordar com aquele tratamento, dele... Né, questionar o tratamento, optar por não fazer aquilo. Então, a autonomia na Estratégia de Saúde da Família não aparece. Uma outra coisa que chama muita atenção na AMA é a dificuldade, por exemplo, no acesso. Muitas das unidades, elas têm um horário que encerra. Elas trabalham das 7 às 19. E às 19 horas, eles têm que fechar. E como é uma demanda espontânea, aberto, um serviço que atende o que está lá para atender, demanda espontânea, casos de baixa e média complexidade, mas fechar um serviço que está proposto para atender demanda espontânea é um conflito grande diariamente, porque as pessoas chegam, saem do serviço, passam lá, só que tem que fechar, os profissionais têm que sair, e aí às vezes são casos graves que tem que ficar em observação. Então, aquilo diariamente tinha um confronto muito grande ali entre os pacientes e os profissionais, porque os profissionais já tinham trabalhado 12 horas, tinham que ir embora, os pacientes estavam chegando e precisavam de atendimento. Então, o fato de serviço ter que ser encerrado era um problema muito sério que foi levantado pelos profissionais das unidades de pronto atendimento, que é da AMA, né? Então, isso também foi uma coisa que ficou bastante evidente para a gente. A avaliação de risco foi um ponto positivo. Todas as unidades trabalhavam com avaliação de risco, até para, né, claro, classificar quem precisa de atendimento. Então, eles entendiam que aquilo era importante. A ambiência, né, como é que aquele serviço está montado para proporcionar que o paciente fique esperando com conforto, e, enfim, que ele possa esperar com senha, o sistema de senha, que ele possa entender, né, que tenha uma pessoa que tenha uma prioridade no atendimento. Mas a ambiência também ficou muito importante nesses serviços, que já são serviços que têm um conflito, às vezes, bastante grande, né, porque todo o paciente sempre acha que o caso dele é grave, né, então, quando ele não está se sentindo bem, ele acha que é grave, não, é,
Então, essa, é difícil explicar isso. É difícil, né? Explicar que aquele que chegou depois vai passar na frente. Então, isso, se tem um sistema de informação que permite o paciente entender isso, fica mais claro, né? E o PSF fica muito clara a situação do cuidado, do vínculo, que são coisas que já são características mesmo do PSF, né, da Estratégia de Saúde da Família, que na AMA não aparece. Claro, ninguém fala de vínculo, até porque não existe, né, não dá tempo. Né, são muitas consultas por hora e tal. E uma coisa que chama atenção é que, assim, mesmo atendendo muito, né, as unidades de AMA atendem muitos pacientes por hora, a queixa pelo número de atendimentos era menor do que os profissionais da Estratégia de Saúde da Família. Olha que engraçado. Que mesmo com consulta agendada, eles achavam que tinham que ter mais tempo para cuidar do paciente. Olha que engraçado. Discutir melhor essa relação, até com a própria gestão. O que volta, né, naquela coisa de que, de fato, a humanização tem que passar ou perpassar por todo mundo, né? Todo mundo tem que fazer parte da gestão, né? Você tem que fazer uma gestão compartilhada mesmo, né? Bom, Antônio, infelizmente nosso programa está acabando, a gente tinha muito ainda para falar, né, a respeito disso. Quem puder, tiver a oportunidade de procurar a tese, né, de doutorado do Antônio, vai estar disponível na BVS, que é a Biblioteca Virtual de Saúde do município de São Paulo, que é o HTTP. sms.sp.bvs.br. Mas eu queria que, sim, para fechar, você falasse um pouco quais foram as lições aprendidas nessa pesquisa que são possíveis de serem implementadas, que a gente poderia sugerir aí para avançar a humanização aqui no município de São Paulo. Olha, acho que o que é fundamental é que a gente trabalhar com gestores das unidades, né? Porque eu acho que o gestor, ele tem um papel muito importante até para encaminhar essa discussão, né? Então, montar grupos técnicos de humanização dentro das unidades, eu acho que abrir a palavra para as pessoas poderem falar, né? Os próprios profissionais, eu acho que é uma categoria. Tem que lembrar que os profissionais fazem parte, né, da saúde, né? Porque a gente fala em saúde, você pensa sempre no usuário. O profissional está lá, é uma carga pesada de trabalho. Então, eu acho que se a gente conseguir convencer o gestor, né, local, de que essa discussão é importante, montar um grupo de humanização, um grupo técnico, né, de humanização, que até a própria PNH, Política Nacional de Humanização, fala, eu acho que é um avanço, né? Agora, tem uma coisa que eu acho que é importante, é que também a gente tem que pensar na relação, né? Eu acho que as relações, elas têm mudado muito com o tempo, né? Eu acho que as relações entre as pessoas, elas mudaram. Hoje todo mundo tem um celular, tem um tablet, né? Então, se as relações mudaram, as relações familiares mudaram, eu acho que a relação na saúde também ela mudou, né? Então, as novas gerações, eu acho que elas têm uma outra percepção de humanização, que eu acho que é uma coisa que também a gente tem que levar em conta, né? Mas eu acho que, assim, o que é fundamental é a participação do gestor e que ele possa promover esses grupos de discussão dentro das próprias unidades. É claro que incluindo, né, os usuários, os conselhos gestores. Eu acho que a gente tem algumas ferramentas que são importantes que a gente tem que valorizar mais. Muito bem. Estamos chegando ao fim do programa Insight. Hoje recebemos aqui nos estúdios da Escola Municipal de Saúde Antônio Seuani, que falou com a gente sobre a humanização no Sistema Único de Saúde. A íntegra da dissertação de mestrado do Antônio está na Biblioteca Virtual de Saúde. Antônio, obrigado por sua presença. Obrigado. Gostaria você de fazer algum agradecimento? Eu vou lembrar do professor Paulo Fortes, que foi meu orientador, tanto no mestrado quanto no doutorado. É uma pessoa, eu acho que assim, sabe tudo de humanização, sabe tudo de bioética. Eu acho que nesse momento eu queria render minhas homenagens a ele, que é uma pessoa especial na minha vida. Eu acho que desde que do primeiro curso que eu fui fazer na prefeitura até hoje, a gente tem tentado escrever alguns artigos e tal. E ele luta muito pela humanização e pela bioética aqui em São Paulo. Ele foi muito importante também na criação do Comitê de Ética e Pesquisa. Exatamente. Da Secretaria Municipal de Saúde, foi membro nos primeiros anos. Foi com a Yara, né? Lembro da Yara. Exatamente.
Enfim, meu nome é Luiz Gracinho, do programa Insight vai ao ar todas as terças-feiras, às 14 horas, aqui no canal Profissional, essa TV que é feita por você e para você.